Olá amigos, olá amigas, querida comunidade santamariense. Estou passando aqui para reafirmar o nosso carinho, a nossa parceria e dizer da nossa saudade de estar caminhando pelos nossos bairros e distritos do nosso município. E dizer que logo, logo, essa crise vai passar e nós estaremos novamente juntos, buscando o melhor para o nosso município de Santa Maria. Siga todas as orientações dos órgãos de saúde e de segurança. Um grande abraço do amigo e vereador Daniel Diniz. Fiquem em casa!